Tá gravando? Tá. E aí galera, meus, quem fala é o Vini. Já estou trazendo um vídeo pra vocês de Minecraft no canal. Só que não. Era pra ser Minecraft, só que... Galera, já enjoei dessa série de Minecraft. Tá dando errado as coisas, tô mudando de seed toda hora. Aquela minha outra seed era perfeita, só que aí minha irmã foi pôr no criativo. Aí eu desbloqueava conquistas, aí eu não quis mais jogar. E essas outras aí que eu criei também não tá legal, não tô gostando. Galera, eu tô pensando em criar uma nova série de survival no canal, de Minecraft, obviamente. Que vai se chamar Survival Craft. Se vocês quiserem outro nome, vocês podem colocar nos comentários que eu vou decidir se é legal ou não. E essa série vai ser o quê? Eu vou postar essa série de segunda, terça, quinta e sábado. Vai ser os horários dessa série. Os horários de segunda vai ser a... de manhã, terça de manhã, quinta de manhã também e sábado vai ser à noite. Vai ser à noite. E galera, qual que é a minha ideia nessa série? Eu posto um vídeo pra vocês da série, tal, lá, posto um vídeo no canal, aí eu jogo em off pra dar uma evoluída. Aí no próximo vídeo eu já vou estar mais evoluído. Que eu acho que assim a série vai fluir mais rápido, mais da hora, eu acho que vai ser mais legal. Fiz um vlog aqui bem curtinho, é só pra dizer que Minecraft vai acabar e vai começar uma nova série. Então é isso, galera. Muito obrigado por ter assistido. Deixa o like, se inscreve no canal, põe nos comentários aí um nome pra série, o que, que eu posso fazer nessa série, se você gostou dessa ideia ou não. Falou e fui!